Papai. Beleza. Deixa a live do Marcelo andou aqui. Deixar um lurkzão aqui na live do. Nossa. Deixa eu mostrar o microfone. Porra de relógio doido. Bom, deixa eu continuar com esse jogo da Deep Web aqui. Não sei nem onde é que eu tô mais. Para. Cara, um retorno gigante. Tem nem isso. Se vale a pena fazer isso. Eu já vim aqui ali em cinza. Seria quando eu tenho que ir, né? Fala aí, Tom. Beleza, meu chapa? Cara, repara, eu tô meio perdido não, que eu não jogo isso aqui tem o que? Eu acho que um mês. Não lembro nem o que eu tava fazendo aqui. Eu vou indo nas cegas aqui, eu não lembro nem que caralho isso que eu tinha que estar fazendo agora. Eu precisei parar por causa daquela história lá da. Ê, cara, legal. Eu precisei parar por causa daquela história lá do local onde eu faço live tá ocupado e tal, né? Ainda tinha um tempo que eu não podia usar o computador por causa da cirurgia lá no olho. E agora que eu voltei, eu não tenho a mínima ideia de onde é que eu tava. Em alguns jogos, tem outros que eu lembro. Mas esse aqui eu esqueci completamente. Eu acho que faltou um boss já, que se eu não me engano eu já enfrentei 4 daquelas speed lá. O boss mais criativo que eu já vi, pô. Mesmo o boss só muda os ataques dele. Peraí, eu tenho que. É bem como eu pensei, eu tinha que
pular e fazer o wall jump. Beleza. Tá de zoeira, bicho. Morri. Cara, nesse aspecto aí eu concordo contigo que a minha opinião era a mesma. Eu achei da hora quando eu tinha visto e tal, mas depois que eu joguei, tem uns negócios bem filha da puta. Tipo, eu curti as mecânicas, a interação lá com as areias do tempo lá, os negócios de pausar o tempo e tal, mas tem umas sessões aqui de plataforma que eu acho merda pra caralho. Mas em questão de ser repetitivo mesmo, é bem... Bom, quer dizer, a gente não pode nem falar isso do jogo ser assim porque é um remake, né? Porque tem uns remakes bem feitos pra caralho, mas... Esse aqui não é um deles não, pô. Dá pra ver que fizeram só pra ser um caça-níqueis. Quem jogou o Prince of Persia viu essa porra e falou: ei, pô, bora experimentar isso aqui e tal. E tem uns remake que é bem feito, pô. Caralho. Fudeu-se. É que eu tenho que diminuir o tempo. Deixa eu tentar. Caralho, velho. Mano, é isso que eu falo com questão de sessão mal feita pra cacete. Olha essa porra, velho. Pera aí, mano. Olha essa porcaria, uma plataforma com espinho e um caralho de uma serra que se move na mesma velocidade que a plataforma, praticamente. Tipo, eu entendo o porquê disso, mas se tu for fazer isso, um tem que ser mais lento que o outro, né? Não na mesma velocidade, praticamente. Uma diferença de 2 segundos, eu acho. Azedo. Bom, deixa eu tentar de novo. Cara, pra não ficar voltando ali o tempo todo, eu tô abusando de save state estratégico. Só pra não ficar repetindo a mesma sessão de plataforma 500 vezes. Aí. Tipo assim, normalmente eu gosto de jogar sem save state, mas quando tem essa sessão de plataforma horrível assim, velho, eu faço uma exceção à regra. Save state estratégico. Porque imagina o seguinte, bora supor que tu tá 15 minutos jogando, tu tá longe pra caralho e tu morre. Aí não tem checkpoint, tu tem que voltar lá na puta que pariu
Aí tem que praticamente ganhar 15 minutos extra na live. Eu acho muito melhor só dar um save state pra evitar isso, velho. 15 minutos extra que é basicamente eu refazendo o caminho que eu já tinha feito. Porque eu morri por uma sessão de plataforma mal feita. Ou injusta, no caso. Tipo assim, eu respeito quem joga em save state 100% e tal, mas eu acho que tem uma exceção à regra, mano. Umas exceções válidas, assim. Cara, uma coisa que eu acho que ia ser interessante nesse mapa é se ele me dissesse o quanto por cento tá completo. Qual Castlevania? Sabia. Sério, depois que eu joguei o Castlevania GBA, eu adorei, mano. Tá vendo o mapa e te mostrar quanto por cento tá completo. Em vez de eu só ver o mapa ali e imaginar que eu tenho que voltar lá na casa do cacete e não saber o quanto falta. Cara, será que esse é um daqueles que eu tenho que pausar o tempo? Tem outros que eu tenho que parar o tempo. Não, menos mal. Mano, tem uns que são chatos pra caralho de matar. Radical. Só acho que se fosse fazer esse cara invisível, deixava um pouco mais visível, né? Tipo assim, eu entendi, tem que ficar invisível por algum motivo para prosseguir ali, mas deixa um pouco mais visível, né? Do jeito que tá, tu nem percebe, deixa pelo menos a sombra mais visível. Cara, realmente assim, eu achava que esse jogo era do caralho. Ele é, mas tem uns problemas que. Puta que pariu! Não, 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 não! Cara, eu apoiaria dropar isso aqui, mas eu tenho uma política. Por mais que seja uma bosta o jogo, pelo menos terminar, entendeu? É uma política mais pessoal minha, assim, tipo, se o jogo pode ser um pedaço de bosta tremendo, mas se eu comecei, eu vou até terminar essa bosta. Pra pelo menos poder dizer, porra, esse jogo era uma merda, mas pelo menos eu terminei. Mesmo sendo uma bosta. E horrível de jogar. Só por satisfação pessoal, basicamente. Ô, caralho. Tipo assim, se não fosse tão repetitivo, tivessem feito os negócios mais da hora, esse jogo ia ser do caralho. É aquele negócio de potencial desperdiçado. Tinha potencial para ser um negócio muito melhor, mas por preguiça não fizeram. Mano, sem dúvida que se aqui não tivesse sido feito com preguiça, tinha potencial para ser um jogo muito melhor.
Deixa eu adivinhar. Ficar aqui é basicamente a mesma coisa que morrer, né? Ah não, pera aí. Pera aí, eu esqueci como é que faz. Não. Tá no mesmo que morrer. Caralho, mano. Mano, só por essa sessão de plataforma aqui, tu tira o que a gente tá falando. Isso aqui parece Mega Man 1, velho. Eu tomo dano e não tem frame de invencibilidade em espinho. Ou em espinho não, é. Quer dizer. No Mega Man 1 tu toma dano e normalmente tu deveria ficar invencível. Só que aí se tu cair na lava ou no espinho tu morre imediatamente. Aqui tá quase a mesma coisa, eu tomo dano e eu continuo levando dano. Mano, não me diz que eu tenho que passar invisível aqui. Pelo amor de Deus, eu tenho que passar invisível aqui. Olha só como é feito essa bosta, tem que passar invisível aqui. E sendo que eu posso ficar levando dano o tempo todo por besteira. Ainda bem que eu consegui passar desse caralho. E caralho. Tem um charme, né? Porque é o primeiro jogo e tal. Ai, daqui, caralho. Tá louco, velho. Mal cheguei aqui, o maluco já quer dar um abraço de urso. Fudeu. Ah, esse cara de novo não, bicho. Pera aí rapidão, deixa eu só lembrar como é que eu absorvi os ataques aqui. Rebound. Não. Gathering, acho que é esse. Não. Absorption. Pressionar o R, beleza. Que a porra desse gênio aqui tem que matar no. Na. Absorver o ataque dele e jogar de volta. Beleza, agora. É. Só que eu errei no caso. Porra, bicho. A ideia é basicamente essa, tu absorve o ataque do gênio, tu lança nele. Se só atacar normal, ele não vai morrer não. Ah, isso aqui é criativo, pô. Vou dar uns pontos pra ele. Só que o problema é aquele. Tu tem que uns 15 desses gênios em várias partes do jogo.
Se não fosse isso, era uma ótima ideia. Beleza, aqui eu tenho que reconstruir esse negócio. Não dá pra ver o que que é, mas eu reconstruir. E eu acho que eu tenho que voltar lá pra da parte de cima. Deixa eu ver por aqui. Não. Essa piranha não, bicho. Olha, essa doida com chicote é um dos piores inimigos desse jogo. O chicote toma dá um dano absurdo, velho. Ridículo. E essa câmera meio zoada, velho. Eu já tava longe aqui na esquerda e eu tava lá na direita. Vou falar nada, hein? Caralho, mas muito legal isso aqui. Tem que matar ela enquanto essa porcaria tá se mexendo aqui. Gostei muito da ideia. Olha aí, mano. Dois hits, mata. Tá doido? Ah, eu não sabia que ela tinha esse ataque de agarrar. Isso aqui é novo. Legal. Tá aí outro motivo pra te dropar esse jogo. Eu devia fazer depois que terminar essa série sei lá, um vídeo highlight de motivos porque tu não deveria jogar isso aqui e dropar. E talvez eu acabe fazendo, velho. Negócio bem feito, né? Só experimentar aqui, apesar de eu achar que não funciona. Tenho quase certeza que não funciona. Não. Cara, mas é um negócio. Isso aqui era pra ser um jogo bom, né? Só que cagaram. Cagaram lindo. Pior que eu tenho que matar essa doida aqui, senão provavelmente a porta não vai abrir. Calma aí rapidão, velho.
Porque o miojo que eu tinha sobrando ali é de. É, deixa quase comer cada vez, aí agora. Pelo que tem. Tá. De novo, pode tentar me matar essa. Então, qual é a ideia aqui? É tu ir quebrando a porra desse chicote dela aqui? Até ficar acho que uns 3 ou 4. Aí tu consegue matar ela de boa. É, a ideia era não. Não levar tanto dano assim. A ideia é não levar tanto dano assim, mas do jeito que a plataforma é, né? Cara, como é que. Olha a hitbox desse chicote, velho. Como é que ela me pegou? Mano, tava me lembrando mesmo aquela face da água do Skyblazer, velho. Mas será que o anel de reduzir o tempo funciona? Cara, um problema que esse jogo tem seriamente é dano. Tipo. Eu não sei se é programado no jogo, mas parece que quanto mais dano tu leva do mesmo inimigo, maior aumenta o dano. Tipo assim, eu levei um dano dessa dona aqui de chicote, tirou, sei lá, 20. O próximo dano já vai tirar 60. Eu não sei se o dano que ela causa é aleatório, entre 20 e 60, ou sei lá, acumula quanto mais leva. E tem umas horas que parece que acumula o dano, sei lá. É como se não bastasse a porra desse taço de madeira enchendo o saco aqui. Quando tu viu isso? Eu tava do outro lado da tela e o chicote de alguma forma prendeu e puxou. Olha isso, velho. Uma hora o ataque dela não tira nada, outra hora tira mais da metade da barra de vida. Curti isso aqui, mano. Você é doido? Mano, que negócio mal feito. Pariu. Olha isso, velho. Na moral, alguém devia ter clipado isso aí. Na boa, alguém devia ter clipado essa, velho.
Cara, só não clipei isso aqui porque não ia dar. Ah, caralho. Aleluia, mano. Tá vendo? Foi o que? Acho que 20 minutos desnecessários, velho, nessa porra. E eu não sei por que eles resolveram encher isso aqui com a porcaria desse toco de madeira cheio de espinho aqui. E tem outro desses caras de agarrão aqui, legal. Muito legal. Radical, e o cara ainda me acerta. Cara, eu acho que essa aqui é uma das salas mais mal feitas desse jogo. Pariu. Legal, agora ele deu hit kill, né? Pô, bacana isso aí, velho. Também que eu não preciso matar esse escroto. Aleluia, um ponto save. Cara, ainda bem que eu não precisava matar esse escroto pra passar. Ah, legal, tem outro aqui. Me surpreendi que eu não levei tanto dano de queda. Tava alto pra porra. Legal, tem outra. E eu fiz merda, né? Apertei save state sem querer. Era pra ter feito isso. Cara, o que mais demora pra terminar a porra desse jogo é por causa dessas salas mal feitas. Outra desse escroto aqui. Nossa. Só me diz, pelo amor de Deus, que eu não tenho que matar aquele cara ali.
Cara, a hitbox desse jogo é uma bosta. É daqui o esqueletinho. Ah, legal, tem esse escroto aqui. Cara, eu tô com a leve impressão que talvez eu tenha que matar esses caras grandes aqui. Eu espero que não, mas. Pode! Espero que eu não tenha que enfrentar aqueles outros dois, mano. Tá. Não, bicho. Aí já vai. Tem que matar aquele fudido lá em cima. Não, quer saber? Deixa eu morrer logo, que é mais fácil. Mais fácil matando logo esse cara aqui do que ter que voltar aqui. Já vai. Cara, qualquer outra pessoa normal já tinha dropado isso aqui. Mas eu me comprometi a zerar isso aqui, então bora. Thank you.
Mano, nada. Nada a ver, mano. Tem que matar todos eles pra abrir a porra da porta. E aí, passou a confusão. Ai, Satanás. Ué? Mano, o que faltou pra abrir essa porta? Matei todos os inimigos. Ah, não, tem a doida do chicote. Descer completamente, né? E esse range aqui, hein? Cara, olha o tamanho do range do chicote, velho. Já vai. Esse posicionamento aqui, hein? Foda, hein? Bora, saca. Saca. Olha, não vai atacar não, velho. Saca. Quebrar mais um ainda. É, depois desse posicionamento inimigo idiota e desnecessário. Agora a gente pode prosseguir, né? Realmente, né? Depois de duas dessas idiotas de chicote. Oh!
Mano, me diz que eu tô perto do Final Boss, por favor. Opa, salamandra que cospe fogo. Até que era meio chatinho de matar, pelo que eu me lembro. Não, nem ferrando. Não, nem ferrando que eu volto ali. Usando dano nele. Mano, é disso que eu tava falando. Tu viu quanto foi escroto passar daquela parte ali depois do save. E o checkpoint é lá no save point. Ou seja, vai ter que fazer tudo aquilo de novo. Nem ferrando, mano. Nem ferrando que eu faço aquilo de novo. Você é louco? Peraí que eu já volto, mano. Rapidão.
Voltei. Mas aí eu fui jantar, eu voltei. Eu deixei a tela de aguarde aí, mas eu falei quando eu saí. Tendo jantar. Beleza. Aí da época. Sério? Outra? Cara, esse jogo tá tirando a minha paciência. Tá que nem o Ítalo falou, velho. Quando chega perto do final do jogo, eles começam a spawnar um monte de inimigo escroto, plataforma escrota e tal. Dito e feito, mano. Estão spawnando um dos piores inimigos desse jogo, que é essa dona de chicote aqui. Bora, ataca. Deixa eu ver, tem duas saídas. Pantera. Ô porcaria. Diz que o checkpoint é lá no save. Não. Menos mal. Posicionamento escroto, hein? Vou te falar. Mano, que posicionamento idiota desse obstáculo aqui, mano. Bora, bicho, deixa eu pausar o tempo aqui. Tem aqui em cima. Opa. Medalha do Tágua.
Beleza, tem uma saída aqui embaixo. Eu não sei como é que abre. Cara, esse jogo aqui mal feito pra cacete e repetitivo. Eu sinceramente só tô jogando isso aqui ainda porque eu tenho. Tem uma política de se eu comecei o jogo, eu vou terminar, velho. Mesmo que seja uma bosta. Ai, saco. Ah, tá, porque eu tô com o anel. Tô com o anel ativado. Sério? Qual é, velho? Tá me suando, né? Beleza, porcaria aqui. Cara, como eu não sei como é que faz pra passar pra cá, então tem que ir lá por cima. Ah, aqui eu também estou aplicando a minha política de save state. Para evitar uns posicionamentos merda desses. E aí, Forja? Tô tentando sobreviver a esse jogo mal feito pra caralho. E aí, como é que andas, Forja? Cara, teve state estratégico, velho. O jogo é mal feito pra caralho, tem posicionamento de inimigo ruim pra caralho. Pra evitar ficar perdendo tempo extra, caso morra. Aí é melhor usar um save state, velho. Eu falando sério, tem um negócio tão mal feito aqui que tu encheria uma live com 1h15 extra, só vai fazendo negócio desnecessário. Pô, pai. Porra, tranquilo, Shima. Eu tô sofrendo nesse jogo do cacete aqui. Rapaz, esse jogo. Eu vou te falar.
Mano, eu vou te falar, velho. Foi o Ítalo, pô. Mas porque na hora que ele tinha recomendado, ele tinha dito que era... O jogo parecia bom, pô, quando ele tinha me recomendado. Só que depois que eu comecei a fazer live, ele começou a jogar mais também esse jogo, a gente percebeu que... É muito preguiçoso, Ctrl-C, Ctrl-V de inimigo, chefe, plataforma. E também é um posicionamento mal feito de obstáculos. Dá pra te dizer até que é injusto, alguns. Sério, tem uns posicionamentos aqui que tu pode dizer até que é injusto, velho. Tão escroto que é. Tipo assim, quando a gente viu o jogo, parecia ser bom, mas... Mas como tu consegue ver, né, a maravilha que é isso aqui? Só que aí tem aquele negócio, pô, já, eu... Por mais que o jogo seja uma merda, velho, se eu comecei a fazer, eu vou terminar, velho. E esse jogo se aplica naquele... Naquela parada de jogo que tinha potencial pra ser bom, mas foram preguiçosos. Aí ficou essa porcaria aqui. Foram ficar preguiçosos fazendo o jogo, né, e... Como foi? Ah, esqueci de abaixar. Caralho, bicho. Mano, só rindo pra não chorar dessa forma. Precisa da areia. É, pelo visto tem que ir naquele canto, né? Pra lascar minha vida, eu tenho que vir por esse canto escroto aqui. Mano, presta... Observe isso aqui. Vai me dizer que isso aqui é um bom design de obstáculos. Sendo que isso aqui eu já encontrei em 6, 7 salas diferentes nesse jogo. Esse mesmo obstáculo aqui tem 7 salas diferentes.
Não, graficamente não é, mas tipo, posicionamento que eles colocaram, velho, é muito repetitivo, velho. Saca? Eles podiam ter feito muita coisa mais criativa assim, só que eles optaram por ser repetitivo. Eles dão Ctrl-C, Ctrl-V em inimigo em vários cantos desses mesmos obstáculos. Posicionamento também é. Por exemplo, desse tronco de madeira e da serra, mano. Dá pra te passar, pô, mas é repetitivo e meio escroto. O que eu diria que é o principal problema desse jogo é ser repetitivo. E ter o damage, o roll de dano dele é invertido. Não é normal. Cara, tá vendo como que você é escroto? É a hitbox também, velho. Caralho. Mano, essa hitbox desse tronco é ridículo. É, não, mano. Hitbox ridícula essa. Cara, nem saber, eu vou só com esse cotoco de vida aqui. Ufa! Pelo menos eles foram generosos e colocaram isso aqui, né? Tá, outra daquelas portas que eu não tenho como ir agora. Checar o layout da sala. Mano, esse inimigo que acabou de me atacar, ele na outra sala que eu tava era só um cara que dava garrão. Agora eles fizeram um recolor dele, colocaram uma espada. Ele é a fusão de um inimigo que já tinha que ficar dando espadada e o cara que dá garrão. Olha só, mano. Falta de criatividade mil, hein? É aquele famoso recolor, né? É, mas embora seja tão pesado, a maioria dos jogos tem recolor de inimigo. É, RPG abusa bastante desse negócio de recolo. Rename. É, não dá pra ser tão pesado nisso. Caralho. Eba, o senhor do martelo de novo. De novo esse fudido.
Tá, esse aqui é um. Não. Tá louco? Ok. Cara, vai ter que ser assim. Porra, quando ele morrer, velho. Cara, eu presumo que eu tenho que matar todos os inimigos da sala, então. Infelizmente, esse aqui é aquele tipo de sala que eu tenho que matar todos os inimigos. O meu azar. Ah, e esse jogo não é nada generoso com vida. Eu tô jogando perdendo bastante vida, mas é comum pro meu estilo de jogo. Mas esse jogo aqui é bem difícil tu achar vida. O mais provável é só quando tu chega no save point. Alguma vez ou outra tem um ponto que dá metade de vida. E mais raro ainda é umas áreas que tu consegue farmar vida e areia do tempo. Eu acho que eu só ouvi o que? Umas 5 nesse jogo? Caralho. Droga. Porra, essa hitbox aqui é sensacional, hein? Será que é o frame do ataque da espada dele? Que é ruim? Ah, entendi, já. É o frame de ataque mesmo. Olga. Tá bom, né? Eu tô muito perto, né? Enfim, esse jogo aqui que vocês estão vendo é basicamente o problema do jogo.
Um dos. A gente pode resumir em preguiça de ser mais criativo. Volta aqui, pô. Caralho, sério? Sério isso? Legal, a beira do pé encostou em mim e eu morri. Show de bola. E agora eu morri pra porra do obstáculo escroto. Beleza, esse otário morreu. E agora a porra da porta abre, né? Aleluia. Por que que tem essa porta aqui? Quer dizer, por que que tem aquela passagem ali em cima? Faz sentido nenhum, mas... Olha... Pelo que me parece, eu já tô perto do Final Boss, porque me falta um pergaminho desses aqui, ó. E... tem quatro chefes nesse jogo, que é basicamente Ctrl-C, Ctrl-C do mesmo, Ctrl-C, Ctrl-V do mesmo boss. Uma... um grifo? Acho que é um grifo. Enfim, é o mesmo chefe, Ctrl-C, Ctrl-V, só mudou o padrão de ataque. Esse jogo tem esses quatro grifos e o Final Boss, que é o único boss diferente. Olha aí o maluco. Finalmente uma cutscene. Agora ele quer a porra da adaga do tempo. Mano, se for o Final Boss, eu agradeço. Finalmente eu tô livre desse jogo. Porra, agora o reset do zero vai. Vai nessa, foge. Vai nessa, foge. Quanto tá de zoeira que no primeiro jogo ele reseta tudo. Cara, eu provavelmente tô sendo idiota, mas ainda tô tentando aprender o padrão disso aqui.
Cara, eu acho uma puta de uma sacanagem. Legal, tomei dano de queda. No final do jogo ele recolhe areia, ampulheta, aí descobre que o Jafar ia lá atrás geral. Caralho! Tá, eu entendi uma parte do que eu tenho que fazer. Eu tenho que achar quem é o verdadeiro. Provavelmente usar, né? Tá, eu tenho que achar quem é o verdadeiro ali e atacar, tipo, pausando o tempo, né? Igual todo chefe. A pergunta é, tem alguma coisa nesse jogo que eu não tenho que pausar o tempo? Ah, não é tão. Deixa eu me matar logo aqui. Falei direito. Não é tão escroto quanto eu achava que era. É meio chato. E repetitivo. Tá bom, tô tomando dano de leseira. Bem balanceado, né? Damage roll desse jogo é bem balanceado, né? E eu sempre acho que dá pra ficar nessa plataforma e não dá. Cara, pra não ficar revendo essa cutscene 40 mil vezes, vou dar um save state aqui.
Ah, droga. Tá, agora eu fiz um progresso. Agora vai, eu acho. Ah, droga. Tá desse cuzão, velho. Sai daqui. Show. Sério que você vai ficar me perseguindo para sempre? Tem areia ainda? Não. Quase. Ah. Opa, dessa vez vai. Não era esse. Droga. Okay.
Aê! Resetou. Ah, velho. E beleza, o cara voltou. Nada. Ah, tranquilo, velho. Não, tô falando aqui. Cara, é até bom que esse jogo ainda não tenha acabado. E aí dá pra enrolar mais um pouco até eu terminar alguns joguinhos em off pra trazer. De certa forma foi até boa, velho. Deixa eu ver se dá pra fazer raid de alguém aqui. Deixa eu fazer no solo. Bom, talvez ainda dê pra fazer mais duas lives disso aqui, mas eu tô doido pra acabar. Valeu aí, até amanhã.